First Blood. Um inimigo foi eliminado. Isso. Tropas liberadas. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Você é a piada aqui.
O inimigo foi eliminado. Killing spree. Vai ser divertido. Neutralizado. Você eliminou o inimigo. O inimigo foi eliminado. Chegue um pouco mais perto. Neutralizado. Implacável.
foi eliminado. Você eliminou o inimigo. Olha atrás de você. Você é a piada aqui. Destruiu uma torre. Invencível. Marche, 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 marche. O inimigo foi eliminado. Enfurecido. Killing spree. Sua equipe destruiu uma torre. Isso vai ser de Killing spree. Dominando. Enfurecido.